I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aqui está o Misael, nosso Rubem, nosso irmão Ramon, nosso irmão dono da casa, irmão Nelson, e a sua família, e junto com esse filho nosso, nesta noite, louvamos e glorificamos o nome do nosso grande Deus. Ainda que embaixo de muita prova, embaixo de muita angústia, embaixo de muita perseguição, ajunto a grande misericórdia do nosso Deus, nesta noite se encontramos junto glorificando o nome do nosso Altíssimo Deus. Damos graça porque tu tem conseguido para nós saúde ao nosso corpo físico, e na parte espiritual, tu nos tem guardado e tu nos tem abençoado até nesta noite. Por isso, Senhor, nós estamos aqui reunidos com grande alegria do nosso coração. Deus seja louvado. Amém.
Thank you.
Thank you.
Thank you.